vou ajudar vocês a procurar. Viu, Camila? Ela vai ajudar a gente, não precisa ficar chorando. Mas Ana, e agora? Calma, ela vai arrumar algum jeito de salvar a Ana. Já tô indo, espera. Se eles pensam que me venceram, estão muito errados. Ai, eles não vai ficar assim, não vai mesmo. Pelo menos uma amiga deles foi pelo portal, mas o resto também vai. Se eles pensam que vão ficar livres da minha maldição, não vão não. Gabi, mas você não pode andar não? Só se eu me transformar em humano. Então se transforma. Eu quero ver como é que você é em humano. Eu também. Uau, Gabi. Você ficou linda, Gabi. Mas você poderá se transformar em fada de novo? É claro que posso. Mas você pode ficar assim só por um tempinho? Claro. Então vamos achar a saída. Vamos, Gabi. Vamos, Camila. Já tive um plano. Se alguém olhar para mim e virar pedra, eu posso olhar se a Gabi olhar para mim, ela vai virar pedra. Aí aquela fada nunca mais irá me atrapalhar meus planos. Como eu sou ótima. E eu vou começar por aquele garoto. Garoto! Quem é que tá me chamando? Olhe bem para os meus olhos. Olhe bem. Olhe bem para os meus olhos. Meu plano deu certo. Ele virou pedra. Agora estou muito feliz. Agora o plano B. Lucas! Você virou pedra! Ele olhou para os olhos da bruxa, Gabi. O que aconteceu, Camila? O Lucas, ele virou pedra! Então a maldição da bruxa era real. Quem olhasse para os olhos dela virasse pedra. Isso aconteceu. Não chora, Gabi. Por que me chamou de Gabi? Eu confundi. Sem problemas. Agora só restou você como minha amiga. A Ana se foi, o Lucas também. Agora só falta eu ou você ir também. Não fale assim. Se a gente for seguir viagem, eu vou levar ele comigo. Agora sim nós podemos ir. Ai, Tudo que bem. pedra pesada. Ai, eu não quero deixar o Lucas aqui sozinho. Eu vou levar ele. Ajudar. Obrigada. De nada. Tive uma ideia, usa seus poderes para fazer ele voar. Boa ideia, Camila. E agora nós podemos ir calmamente. Eba!